Pronto, meus amigos do YouTube, hoje são 12 de setembro de 2020 e ali está o Papatango Mike Zulu Lima antes de decolar para Guarulhos. Tabatinga, né, o Tefé? Tá ali o Papatango Mike
Zulu Lima, decolando de Manaus para Guarulhos. Pronto, agora ali está o Papa Romeo, Alpha India X-Ray. Não, Golf para ter fé. Indo para Campinas agora, esse daqui. Pronto, meus amigos, agora vamos esperar Papa Romeo, Alpha e Yankee Golf. Olha, daqui lá vai, ó. Lá vem. Olha, isso também vai. Nossa, vai lá embaixo.